uma onda de energia que viaja entre músculos e emoções. O corpo deixa-se ir à melodia da música e o cérebro foca numa só coisa. O momento em que mexe. O momento em que o sangue bombeia de forma frenética em conjunto com respirações ofegantes e pingas de suor que desidratam. É intenso e bonito. É um momento que sei que é aquilo e mais nada, que só aquilo me chega. Se não for assim, não quero que seja de maneira nenhuma. É a dançar que me encontro na humildade do meu ser, na prosperidade da minha existência.